Hey. Ele descontrolou na curva, né? Descontrolou na curva. A levar as vítimas? Já sim. Quem é, Vade? Quem é? Conhecido? Caraca. Caraca. Foi. Saiu da pista, né? Saiu da pista, né? Beleza. Até errar o X? O X? E aí, cara? Oi? Oi? Isso. Só tirar uma foto aqui.